Meu nome é Laura Cipriano, eu tô aqui com a Michelle Santana, de 25 anos, mãe da Nicole, estudante de cinema e audiovisual. Michelle, fala um pouco sobre você. Bom, eu comecei a estudar cinema e audiovisual em 2014. Aí eu morava em Bela Vista de Goiás. Só que no mesmo ano eu engravidei. E aí eu não conseguia continuar vindo lá de Bela Vista de Goiás todo dia pra cá, pra poder estudar, sendo que eu tinha enjoo matinal. E aí eu resolvi parar, né? Eu disse, não, eu vou parar agora e vou voltar no ano que vem. Aí em 2015 eu cheguei a voltar. Eu acho que eu vim só 2 semanas. E aí eu parei de novo, porque eu tava já com a barriga bem grande. E depois que ela nasceu, ficou mais complicado ainda, porque eu tinha que me dedicar totalmente a ela, né? E aí eu desisti de vez de fazer cinema audiovisual. Aí agora, em 2019, eu voltei. Porque agora ela também tá na creche, né? Período integral, aí ela fica lá o dia inteiro. E disse, nossa, agora eu vou ter tempo. Só que aí a gente também fica um pouco cansada, né? Porque quando volta para casa, aí tem que cuidar da criança, tem que fazer o serviço de casa, e eu ainda trabalho fora. E aí, tempo mesmo pra faculdade, eu só tenho quando eu tô aqui na faculdade. E em relação ao seu trabalho como atriz e trabalhos no, na área de audiovisual, como mãe, você encontra dificuldade para encontrar esses trabalhos? Até que não. Depois que eu virei mãe, de uma certa forma eu tive um amadurecimento, né? Aí agora eu já consegui mais trabalho do que quando eu não era mãe. Porque também eu tinha feição de adolescente e tal, e não sei se o mercado prefere pessoas já com uma maturidade maior, tanto física quanto pessoal. Você consegue conciliar bem a maternidade com os estudos? Assim, eu tô conseguindo porque eu tenho uma grande ajuda da minha mãe, que ela me ajuda totalmente. Tipo, se eu precisar fazer algum trabalho no horário que a minha filha não esteja na creche, ela me apoia totalmente nessa questão. Aí então eu tenho uma maior disponibilidade para poder fazer esses trabalhos. Em relação a frequentar o cinema, como você frequenta esses ambientes públicos com a sua filha? Na hora de escolher um filme, na hora do comportamento no local? Assim, quando ela era mais nova, até que eu não tinha tanta dificuldade, porque ela sempre dormia nos locais. Eu poderia até levar ela para ver um filme de terror, que ela ia estar dormindo. Só que agora que ela cresceu, aí eu já não posso. Assim, ela não aceita também. Eu vou lá, ai, vamos ver esse filme. Ela disse, não, mãe, eu quero desenho. Aí a gente acaba acatando o desenho, porque a criança vai fazer birra, né, dentro do cinema. Aí a gente acaba vendo o que ela quer. E quando eu quero ver outra coisa, ou eu tenho que pedir ajuda a alguém para ficar com ela, ou eu não vou, assisto em casa. Eu tenho essa dificuldade. E também qualquer outro tipo de evento, teatro, música, se ela não gostar, a gente acaba não ficando porque ela vai fazer birra. Que mudou no geral na sua vida depois da maternidade? Assim, o que mudou? Bom, antes eu tinha a liberdade de poder escolher o que eu ia fazer, quando eu ia fazer, como eu ia fazer. Agora eu tenho uma certa dificuldade nisso aí, na liberdade. Porque agora eu não posso fazer as coisas pensando em mim. Eu tenho que pensar na minha filha antes. Porque agora eu tenho alguém que depende de mim, né? Então eu tenho que meio que decidir, fazer uma programação todinha antes de fazer alguma coisa. Tipo, se eu for no cinema amanhã à tarde, eu tenho que me programar todinha hoje para poder ir amanhã. Porque aí eu tenho que arrumar as coisas dela, eu tenho que arrumar as minhas coisas, eu tenho que levar alguma coisa. Se tiver quente, eu tenho que levar mesmo assim uma roupa de frio, porque pode chover no meio do caminho. E aí se chover, a menina pegar chuva, ela ficar doente, aí enrola a minha vida todinha por causa disso aí. Então eu tenho que me programar totalmente antes de sair de casa. Antes eu só pegava minha roupa, minha bolsa e saía. Agora eu tenho que pensar num monte de coisa antes de poder sair. Eu tenho que programar minha vida inteirinha um dia antes, o que eu vou fazer amanhã. Antes eu não programava nada, eu só fazia. E é isso, a gente tem tipo, depois que a gente vira mãe, é como se a gente não vivesse exatamente pra gente. A gente
tem alguém ali dependendo de você que você tem que cuidar daquela pessoa. No caso, se você tivesse uma viagem a trabalho para produção de um filme ou na atuação mesmo, como você faria? Aí eu dependo da minha mãe nessa parte. Que aí ela como ela me ajuda, ela dá apoio total. Aí eu teria que me programar todinha, tipo, se eu vou ficar uma semana, aí eu teria que deixar tudo arrumado pra essa semana, tipo, deixar já a comida, tipo, arrumadinha pra ela, segunda, terça, quarta, quinta e sexta, e deixar as roupas também todinhas separadas de segunda a sexta, deixar tudo que minha filha necessita já arrumado pra que a minha mãe não tenha tanto trabalho, né, porque, querendo ou não, é uma ajuda. Então, como eu tô recebendo uma ajuda, eu já tenho que deixar tudo pronto. Assim, essa questão de trabalhar fora, eu consigo por causa disso, porque eu tenho ajuda. Agora, quem não tem essa ajuda, eu já acho que é impossível, né? Então, no seu caso, você consegue se adaptar para não deixar de fazer seu trabalho? Sim. Então, você consegue conciliar bem? Sim, eu consigo conciliar porque, exatamente como eu falei, eu tenho uma ajuda. E se eu não tivesse essa ajuda, pra mim seria impossível. Porque eu não deixaria minha filha jogada. Mas no caso de levar sua filha pro ambiente de trabalho, você levaria? Eu já não levaria porque ela é muito pequena ainda. Ela não entende muito o que pode ou não pode. Como ela tem 4 anos, ela ainda tá começando a identificar o não. Porque às vezes eu falo pra ela não, aí ela começa a fazer birra e chora. E isso no set, né, não pode acontecer de jeito nenhum. Então eu não levaria. Que nem eu também trabalho um pouco com festa e animação de festa. E eu não levaria de jeito nenhum ela pra ir. Porque ela também tem um ciúme. Como eu trabalho com outras crianças, aí ela... Uma vez em casa mesmo, eu fui pintar a prima dela, ela começou a fazer birra, porque ela não queria que eu pintasse outra criança, não sei ela. É isso, Michelle. Muito obrigada pela sua disposição para vir aqui hoje e pela sua ótima entrevista. Eu que agradeço pela oportunidade de vir aqui falar sobre a minha vida como mãe e como estudante, porque é muito difícil e é o que mais há hoje em dia, é mãe que tentam voltar a estudar. E eu acho importante... Essas mães saberem que outras mães também estão passando pelo mesmo processo, que é difícil, e é isso.